E aí galera, chique show, aqui é o Matuto da Cidade. Tá se inscrevendo no canal do Matuto aí, deixando aquele like, faça seu comentário. Ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos do Matuto. E compartilhe na sua rua, na sua casa, no seu trabalho, nas suas redes sociais. Uma coisa que eu sempre quis mostrar, ó, a garça pequena e a garça grande. Ó. Muita gente pensa que a garcinha pequena é a filha da grande, não tem nada a ver, são duas espécies diferentes. Tem um biguá ali também, ó, biguatinga. Biguatinga, ela tem o bico bem comprido, ela espeta o peixe embaixo d'água. Já o biguá normal, ele pega o peixe no bico, sai para fora d'água e dá umas marretadas no peixe, daí engole o peixe inteiro. Olha lá. A biguatinga não, a biguatinga ela tem o bico bem comprido e também ela tem umas partes brancas. Ó. Aqui não vai dar para ver, mas ela tem umas partes brancas, olha lá. Agora deu. Ela tem umas partes brancas. Por isso que chama biguatinga. Tinga quer dizer branco. É show de bola.